Está começando agora às 16h40. Um terço de terços para o terço mariano, a cargo da pastoral, da estupe pastoral da criança. Os Romeiros de Arapoti, na excursão do senhor Evanir Rodrigues dos Santos, favor estar em 6 horas, que sairá a excursão rumo a Arapoti, no lugar onde houve o desembarque. Atenção, foi perdido os documentos. Ela gratifica a quem entregar os documentos. Ela gratifica a pessoa que encontrar e devolver sua carteira com os documentos. Eram presentes aqui na festa de Nossa Senhora das Brotas. Siga à frente, guiando os motoristas dessas romarias que hoje se dirigiram até aqui, o Parque de Nossa Senhora das Brotas. Por Deus estar conosco, por estarmos na casa da mãe, vamos nos dirigir a ela. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Viva Nossa Senhora das Brotas! Abraço! Viva Nossa Senhora das Brotas! Então aproveite os últimos de prêmios. Teremos o sorteio, o show de prêmios aqui no palco daqui a pouquinho. Ilumina minha família, abençoa minha casa, meu pai me conduz. Enche o meu peito, Senhor, de santidade e amor. Uma faltando dois.